Nas filosóficas, discute-se os temas da transitoriedade da vida, da passagem do tempo, da instabilidade das coisas e do desconcerto do mundo. Vamos ver um exemplo. Desenganos da vida humana metaforicamente. É a vaidade, Fábio, nesta vida, rosa que da manhã lisonjeada, púrpuras mil com ambição dourada, airosa rompe, a raça presumida. É planta que de abril favorecida, por mares de soberba desatada, florida galeota empavesada, sulca ufana na vega destemida. É nau, enfim, que em breve ligeireza, com presunção de fênix generosa, galhardias apressa, alentos preza. Mas ser planta, ser rosa, nau vistosa, de que importa se aguarda sem defesa, tenha a nau, ferro a planta, tarde a rosa. Nas sacras manifesta-se o conflito, pecado, perdão, vida mundana em busca da pureza. O poeta também faz uso de temas como amor a Deus, a culpa, o arrependimento, o pecado e o perdão, além de constantes referências bíblicas. Então ele fala que mesmo que ele seja um pecador, ele tem um grande arrependimento e é uma ovelha desgarrada que merece ser recuperada. A Jesus Cristo, nosso Senhor. Pequei, Senhor, mas não porquei pecado. Da vossa alta clemência me despido, porque quanto mais tenho delinquido, vos tenho a perdoar mais empenhado. Se basta a vós irar tanto pecado, abrandar-vos sobeza um só gemido, que a mesma culpa que vós há ofendido, vós tem para o perdão lisonjeado. Se uma ovelha perdida e já cobrada, glória e prazer tão repentino vos deu, como afirmas na santa história, eu sou, Senhor, a ovelha desgarrada. Cobrai-a e não queiras, pastor divino, perder na vossa ovelha a vossa glória. Esse mesmo autor escreve poesias satíricas responsáveis por sua expulsão de Portugal e do Brasil. Encontram-se termos indígenas e africanos, gírias, palavrões e expressões locais. Nelas, Gregório satiriza o clero, os administradores portugueses, a sociedade baiana da época e até o rei. Então, ele é o verdadeiro boca do inferno. Que falta nessa cidade? Verdade. Que mais por sua desonra? Honra. Falta mais que se ponha? Vergonha. O demo a viver se exponha. Por mais que a fama a exalta, numa cidade onde falta verdade, honra, vergonha. Que vai pela clerecia, simônia, e pelos membros da igreja, inveja. Cuidei que mais se lhe punha, unha. Sazonada caramunha, enfim, que santa fé. O que se pratica é simônia, inveja, unha. E o padre Antônio Vieira, conhecido ainda pelos seus sermões. Na prosa, o grande expoente é o Padre Antônio Vieira, com os seus sermões, os quais é notável o sermão do primeiro domingo da quaresma, onde defendia os nativos da escravidão, os nativos, os índios, comparando-os aos hebreus escravizados no Egito. No mesmo tom é o sermão 14 do Rosário, condenando a escravidão dos africanos, comparando-a ao Calvário de Cristo. Outras peças importantes de sua oratória são o Sermão de Santo Antônio aos Peixes, o Sermão do Mandato, mas talvez a mais célebre seja o Sermão da Sexagésima de 1655. Nele não apenas defende os índios, mas também, principalmente, ataca seus algozes, os dominicanos, por meio de hábil encadeamento de imagens evocativas. Eu imagino como era polêmico falar sobre a escravidão nessa época. A escravidão era que gerava toda a riqueza dos países europeus. O trigo que semeou o pregador evangélico. Eu vou dar uma pausa porque o tempo do vídeo já está terminando. Mas então vocês param aí para continuar a leitura.